Algumas curiosidades sobre animais. Parte 2. Os camaleões podem mover cada olho de maneira independente e olhar para duas direções ao mesmo tempo. O tempo de gestação dos elefantes é de 22 meses. Quando a fêmea de um grupo de peixes palhaços morre, um dos machos se transforma em uma fêmea para que a reprodução possa continuar. Os beija-flores batem as asas em média 200 vezes por segundo.